Tá começando mais um 24 e esse é o nosso último vídeo dos filmes do Indie Festival. O primeiro filme de hoje é um filme russo. Ele é dirigido pelo Kantemir Balagov. Nome muito fácil de se falar, como todo nome russo é. O filme competiu no Festival de Cannes e ganhou prêmios lá na Mostra Sertan Regar. A Sertan Regar não é a mostra principal do Festival de Cannes, mas ela é muito importante e já lançou vários diretores famosos hoje. A gente pode citar alguns aqui, como o Yorgos Lanthimos, que fez o Dente Canino na época, e agora vem esse ano na Mostra Internacional, depois de fazer um grande sucesso lá no Festival de Cannes, com The Killing of a Sacred Deer, com o Colin Farrell e a Nicole Kidman. É, outros diretores também que já passaram por lá foi o Michel Franco, com Depois de Lúcia, e também o nosso saudosíssimo Hank Sansou, com Ha Ha Ha. Que piada ruim! O filme Tesnota conta a história de uma família que é surpreendida quando o filho deles é sequestrado no mesmo dia em que fica noivo. Por não ter uma relação assim tão boa com a polícia, eles preferem ir por caminhos alternativos e reunir todo o dinheiro para pagar pelo resgate. O filme é muito interessante, inclusive, porque ele não pede para a família, mas a primeira pessoa que eles vão pedir é para o rabino. Então eles vão pedir para todos os fiéis para ajudar a família a conseguir resgatar o filho dele. A gente acompanha a história a partir do ponto de vista da irmã desse rapaz que é raptado, a Ilana, e aí que é o ponto alto do filme, pelo menos para mim, porque eu acho que ela é uma protagonista forte, porque ela destoa dos costumes familiares judaicos dela, né? Começando porque ela namora um rapaz que não é judeu e também ela assume uma função que poucas mulheres assumem, ainda mais na Rússia, que ela é mecânica. É, o filme ele é até interessante porque ele trata de temas como o abandono dos filhos, então conforme esses caras vão crescendo, por exemplo, o filho noivando, os pais começam a se sentir meio distantes de tudo que eles cuidaram. É aquela sensação de que, ah, agora eu tô sendo passado a perna pela namorada. Mas assim, por outro lado, eu acho que é um filme muito difícil de ser engolido pelo fato do jeito dos russos, assim. A gente tava comentando até do Hong Sang-soo, os asiáticos eles têm todo um jeito diferente, são mais tímidos, mais formais, tudo mais, mas a gente consegue sentir empatia por eles, né? Eles são personagens muito carinhosos, muito meigos, muito emotivos. E os russos são muito frios, muito secos, é uma coisa assim muito difícil da gente entrar na química deles. E isso é muito problemático por um filme que se trata muito de emoções. É engraçado que eu tava comentando até com ele que, por exemplo, da mesma forma que eu acho problemático quando o Christopher Nolan, que é um cara hipercerebral, racional, faz um filme com coisas assim mais emotivas, os tons destoam, é muito difícil que um filme russo, sempre muito seco, muito frio, acabe fazendo uma coisa assim emotiva, que tenha um lado sensibilizador. E por isso mesmo, eu acho que um dos únicos filmes do cinema russo contemporâneo que deram certo pra mim foi o Leviatã, que é dirigido pelos Andrei Zlyadin. Outro nome difícil. que é um filme assim que ele trata da política da Rússia, muita corrupção, personagens que precisam se passar sobre o outro, então não tem esse laço mais emotivo, então é um filme muito seco, muito frio, e que por conta desse tom frio e seco dos russos dá muito certo. Um ponto interessante é que esse é um filme de amadurecimento, de transição, porque no período em que esse garoto está fora, a família discute muitos temas que até então não eram discutidos. É muito interessante também que as próprias personagens, a identidade delas muda muito com isso. Então, citando até o próprio caso do garoto, no começo do filme é muito engraçado que a maior preocupação dele é saber se o órgão genital é suficiente para a garota que ele vai se casar. E depois, quando a gente reencontra ele mais pra frente, você vê que a cabeça dele tá totalmente mudada, ele tem que tomar decisões muito mais maduras. Então, tem justamente esse percurso inteiro desse ponto que a gente começa e do ponto que a gente termina. É, inclusive, mais uma vez, a gente tem um caso de planos um pouco longos, e causa até uma certa apatia, principalmente nesse tom seco, porque se os personagens já são secos, os planos já são secos, o que a gente consegue não é atingir essa emotividade. Então acho que os atores não são tão bons assim em expressar esse sentimento, com exceção talvez da protagonista. Ah, eu acho a protagonista ótima. Realmente talvez ela destoe um pouco dos outros personagens, mas de fato talvez falte um pouco ali deles pra gente ali embarcar mais nesse drama familiar. É, com relação a isso ainda, o filme tem um problema muito forte de ritmo. A gente fica, às vezes, longas cenas para passar uma mensagem que poderia ser facilmente tratada num único plano, como, por exemplo, assim, nos minutos finais. Eu não vou revelar aqui, mas eu acho que eles são muito extensos, eles não precisavam. A mensagem ela é passada até certo ponto, o filme vai se arrastando, e depois vai indo para um outro lugar, vai indo para outro lugar, para simplesmente chegar no ponto que ele já tinha feito há 20 minutos antes. Então, é um filme excessivamente longo. É, isso a gente concorda em tom e grau de que o filme é muito longo, ele poderia ser menor, que a mensagem seria passada da mesma forma. É um filme apático. Tesnota, não se nota. Puta...
Bom, o vídeo poderia acabar depois dessa bela piada, eu sei, mas ainda não acabou. Agora a gente vai falar de um filme que eu não assisti, mas o Nathan assistiu e gostou, então ele insistiu muito em falar dele. Bom, o filme se chama Western, ele é dirigido por uma mulher chamada Valeska Grisbach, que é uma alemã, e competiu também lá no Festival de Cannes esse ano no Setor Regan. A gente acompanha um ex-combatente alemão, que para sair um pouco dessa vida, vai trabalhar na Bulgária, com um grupo de alemães também, numa companhia de obras. Diferentemente de vários de lá, que são bastante expansivos, verborrágicos, bebem, gritam e tudo mais, o Meinhard, que é o protagonista, ele é mais tímido, na dele, tem um bigode engraçado que torna ele até mais senhorio do que os outros. O bigode engraçado, exatamente. Então o filme é um estudo de personagens, ele é mais intimista. Então a gente acompanha as andanças desse cara, tanto pelos companheiros, a forma como ele se porta com relação à verborragia deles, assim como também a vila de búlgaros. Então, por um lado, o filme é esse conflito entre os alemães e os búlgaros, com a Alemanha sempre mais superior, a Bulgária sempre com esse papel relegado, também de herança que eles perderam da guerra. É muito interessante até perceber que uma das personagens comenta que nunca tinha visto um alemão pedindo desculpa na vida para ela. De qualquer forma, esses personagens que de certa forma são até intrusivos nessa vila, eles se veem relegados a ela, porque eles estão submissos a uma posição mais braçal. Então é muito interessante ver essa dicotomia até, porque alguns personagens da vila desempenham umas funções mais intelectuais e ele sempre com esse lado mais braçal, tentando sempre se portar pela força. É muito interessante esse choque justamente, tanto de nação subjugada, nação superior, de força versus intelectualidade, de timidez versus expansividade. E uma coisa que ele faz muito bem é manter os planos sempre mais longos, mais contidos. É muito engraçado até porque eu estava criticando justamente isso nesse outro filme, que tornava ele até mais apático, mas nesse filme, como a gente acompanha os personagens da vila, os personagens da obra, é como se a gente fosse mais um dos personagens inseridos lá. E é muito legal que os planos sejam mais abertos várias vezes para que a gente seja mais um desses caras no canto, como se a gente estivesse só observando de fato, né? Por isso um estudo de personagem. Com o tempo a gente começa a perceber que esse protagonista não é tão bonzinho assim. Ele tem algumas ações assim que, por mais tímidas que sejam, denotam um certo ar assim questionável. E pelo final do filme a gente até desenvolve uma simpatia inesperada, assim. É muito interessante isso, porque o filme é sempre muito amargo o tempo inteiro. São personagens muito secas, que precisam ser secas nesse contexto, e por isso, mais uma vez, que esses planos mais longos até fazem mais sentido. Mesmo assim, eu acho que é um filme que ele poderia ser bastante menor. Ele tem, acho que, mais de 2 horas. Se ele fosse feito em 1h30, com certeza ele ganharia muito naquela velha máxima, menos é mais. Mas é um filme muito interessante, são personagens muito vivos, embora muito contidos. É uma boa pedida. Eu fiquei com vontade de assistir, tenho que admitir que depois dessa sua análise, eu quero assistir. Vou ver se eu assisto depois. Bom, eu acho que deve ser muito melhor do que esse filme que a gente vai falar agora, que é do Kiyoshi Kurosawa. Ele é um diretor que já fez filmes já premiados, como Tokyo Sonata e Akira. Mas os últimos filmes dele vêm decaindo um pouco, principalmente com Creep, que foi o último filme antes desse agora, que também passou no Indie do ano passado, e eu achei um filme péssimo também. Tem problemas bem semelhantes com esse que a gente vai falar agora. Antes que tudo desapareça, né? Esse filme poderia desaparecer junto. Né? Esse filme ele foi pro Festival de Berlim, e isso é mais uma prova de que festival não é sinônimo de filme de qualidade, né? Porque, enfim, às vezes esses filmes eles são falados, passou em tais festivais, e acaba sendo essa decepção. Esse filme é até meio difícil de definir uma sinopse, porque ele é um pastiche de tanta coisa tão diferente. Mas ele basicamente conta a história de 3 alienígenas que vêm numa missão de reconhecimento aqui na Terra e se apossam de corpos humanos, apossando-se também dos sentimentos, dos conhecimentos que elas têm, para depois perpetrar uma invasão aqui no planeta Terra. Para isso também, eles meio que adotam um ser humano terráqueo mesmo, para meio que ser um guia desses caminhos aí pela Terra. Meu, é difícil apontar qualidades nesse filme. A sinopse é até interessante, o filme começa até bem. Ele fala de umas reflexões, assim, então, por exemplo, o que é a propriedade? O que é o amor? O que é a família? Ele entra em umas questões filosóficas até que interessantes no começo do filme, mas depois ele descamba, assim. Sim, porque ele apresenta uma série de conflitos e problemas que ele não consegue resolver. A questão não é que você precisa resolver todos os conflitos de um filme, né? Porque assim você poderia causar engajamento do espectador. Mas pelo contrário, ele causa confusão. Você não entende muito bem onde ele quer chegar, pra onde ele tá indo. Então aí você começa a ficar perdido, né? Não, isso também por conta do tom do filme, né? Isso muito, por exemplo, nos gêneros. Então, assim, em certo momento você tem um thriller, assim, policial. Em outro você tem uma cena de terror. O outro você tem um negócio de comédia engraçadinha. O outro você tem um drama reflexivo. De repente você tem uma cena Michael Bay com tudo explodindo, com os efeitos especiais
Cafonérrimo. Sim, cafonérrimo. A gente vai chegar na parte dos efeitos especiais. Mas os personagens são muito estranhos porque ele apresenta um monte de personagens. Do nada esses personagens aparecem. Você não sabe de onde esses personagens vieram, pra onde eles foram, o que eles estão fazendo ali. A gente não consegue entender muito bem a motivação deles. Isso me deixou maluco. E não é que nem, por exemplo, no Mother, como a gente tinha comentado no vídeo anterior, isso causa angústia ou interesse no espectador. Não, ele simplesmente lança isso e de repente ele vai pra um ponto totalmente diferente, esquecendo totalmente isso. Não, isso que você comentou também, de a gente não saber de onde eles vieram, é pior ainda. Ver quando, por exemplo, um furgão dos que seriam os inimigos chegam na hora exata que a coisa, sim, precisa acontecer, ou eles desaparecem na hora errada, ou, por exemplo, pior ainda de tudo, quando um personagem simplesmente fala assim, ah, cansei desse filme, vou morrer. A gente cansou desse filme, eu queria morrer também durante esse filme. É, os personagens, eles mudam de motivação, assim, de uma maneira colossal. É, você não entende o porquê, daquela mudança tão brusca das motivações dele. Fica muito artificial. Você não entende. É, e falando em artificial, os efeitos especiais, eles são péssimos. Porque é claro que eu acho que um filme não precisa de efeitos especiais incríveis para ele ter notoriedade. Mas a questão é que, ao invés do filme, que no caso causar dramaticidade, ele causa comicidade em certas cenas que não deveria acontecer. Então, assim, são efeitos muito ruins. Eu penso, se você não tem como usar efeitos especiais dessa magnitude, eu acho melhor não usar. Utilize de outros argumentos, mas não faça esse tipo de efeito especial que acaba com o filme. Eu acho que isso ajudou a derrubar muito o filme. Outro ponto também são as atuações que acabam sendo exageradas, acompanhadas de uma trilha musical terrível. Horrível. Assim. Não só também eu estava comentando que os gêneros são muito confusos, mas a trilha sonora é hiper confusa. De repente você tá num momento lá escutando, parece uma coisa meio Indiana Jones, uma coisa aventuresca, assim. Sim. De repente você tá num filme do Tim Burton, com aquela música lá do Danny Elfman, aqueles acordes assim meio suspeitos. De repente você tá numa novela japonesa, aquela... Sim, tá no Indorama, música assim, pop, bizarro. É um negócio assim que você não entende. É um pastiche tão doido que, assim, por um lado você fica meio ensonado, porque, enfim, é totalmente desinteressante. Por outro, você, nos momentos que você acorda no filme, você fala, meu, eu tô vendo o mesmo filme, será que eu já tô na seguinte sessão? Assim, é engraçadíssimo isso. Não, sem contar que o final também é muito fraco, é um final super previsível e não surpreende em nada. Então, assim, é um filme que eu não consigo encontrar muita qualidade, infelizmente. Eu fico triste por ser um diretor super legal do cinema japonês, mas ele vem pisando na bola, assim. A gente até se pergunta, às vezes, como esses filmes vão parar nesses festivais, né? Dá muito a entender de que é só o nome do cara que tá lá e pra trazer publicidade pro festival, porque eu não vejo outra explicação pra isso. Bom, acho que o saldo do Indie Festival não foi tão positivo assim. Ele meio que aí variou entre filmes bons, outros medianos, alguns bem ruins, que foi o caso desse. Bom, então fiquem ligados, nas próximas semanas a gente vai começar a fazer vídeos da Mostra Internacional de São Paulo. Desculpa te cortar, porque a gente fica tão empolgado, né? Que é um dos eventos que a gente mais aguarda o ano inteiro. Pra quem gosta de cinema, sabe, assim, a gente fica aguardando a lista, quais filmes de quais diretores vão vir. Esse ano vai ter muita coisa boa, então fica aí. Então aguarda aí que vai ter coisa legal. Até a próxima, pessoal. Beleza? Valeu, falou!